daqui. Todos os rabos que não seja eterna, se não podem trazer muitas consequências. Terra de estação, a próxima nossa estação. Que irá deu, que irá deu, que irá deu, que irá deu, que irá deu. Aí!
mal é meu Senhor. Ligas a ele, e desde tempo foi tempo, as águas não falam. Mas o nosso problema é que nós não falamos com ele. Há 10 anos que estou nessa conversão. Eu nunca vou mal a falar. E como mulher vai falar, meu Senhor? O Senhor vem nesse de hoje para me cortar. E quer que eu fique barrada a ver? Sem falar que ontem, mesmo ontem, abaixou os lábios e também nem sei de onde veio. Me contou a minha irmã e alguns dias atrás, a minha mãe. A minha mãe se encapteu. Ainda mais na minha frente. E eu sou a filha mais nova que minha mãe tem. Mas o Senhor sabe que eu não entendo. É o que vocês fazem com tanta, mas tanta dessas madeiras. Que senhor vovô, se não sabe a minha vida não. É que, já há um tempo atrás, eu não disse com a minha mulher. Uma boa mulher mesmo. Mas o meu problema, eu não estou vivendo na casa da minha sogra. Mas aquela senhora é má mesmo. Fica totalmente puta comigo. Se eu não acasou, o meu estou gostando dessa situação. Eu me sinto com aqui, com o rato, uma ou duas tábuas. Ou barrotes, para a coxinha que seja um pão pegar, para a minha mulher. Isso não justifica o fato, mas eu consigo se compreender assim mesmo. Mas eu acho que se eu não compreendo, é que com esse tipo de ação, o senhor põe em risco a biodiversidade do nosso país. Como assim? O senhor sabia que eu sou uma espécie dele? Eu achei que era vovô. Isso é o quê? Ou seja, eu sou visto aqui, em santo meio disso. Che, verdade? Sim, soldado dele. O senhor pode para todos os países desse mundo e não ainda nem tudo. E outra coisa. O senhor sabia que o ataque de estimular das árvores provoca a desflorestação e traz muitas consequências? Então, isso quer dizer que não posso construir a minha casa? E eu vou ter que viver para sempre na casa da minha sogra? Não, seu capitão. O senhor até pode construir a sua casa. E construir como? Se não posso cortar árvores? Não é que o senhor não pode cortar árvores, certo? É o senhor cortar árvores que não sejam indéminas, como por exemplo a cipela. Mas claro, sendo com responsabilidades e de acordo com as leis florestais. E também temos todas as alternativas, como por exemplo, o pichata, o pauapique, também o bambu. Bambu? Que claro! Sim, meu capitão. Eu sei que bambu não é uma coisa muito usada na construção de casa. Mas, porém, é uma cena muito, mas muito resistente e faz belas bobinhas. Olha, quem não vê é como quer usar. Talvez eu comer para ficar. Também acabei de tirar a proteção do seu carteiro. Dessa forma, o senhor irá ajudar a preservar mais a minha espécie. Mas, claro, temos sempre a visualizar. Ok. Então, tchau. Tchau. Epa, tá bem, grupo. Puxa, vamos abrir.
Com certeza, não é isso que eu quero. Eu só não gostaria
todos preparados para distinção da nossa fauna e da nossa biodiversidade. Mas o senhor pode continuar a caçar os seus macacos e porcos de mato, porque não faz ideia de você muito menos do que disso. Mas é claro. Thank you.
Gostava de chamar ao palco a autora desta peça, que é uma ex-aluna da Escola Secundária Maria Manuela Margarido, a Alice Pompão. Obrigada, gostava, Alice. Um quadro de lembrança dessa maravilhosa estreia.